A agricultura familiar tem destaque na Expo Direto. Neste pavilhão, cerca de 220 expositores comercializam produtos das agroindústrias, como salame, queijo e embutidos. Tudo que é de novidade da agricultura, enfim, de toda a agricultura, né? Do capitalismo todo em si, tudo é, os lançamentos de maquinários, tudo é aqui. Primeiro lugar é aqui. O crescimento, a inovação, o incentivo, tudo está aqui na Expo Direto. O governador José Ivo Sartori, que esteve na abertura da feira, visitou o pavilhão da agricultura familiar e outros estandes da Expo Direto, como o recanto temático da Emater, que conta os 60 anos de história da extensão rural no estado. Além disso, o governador participou também da abertura da 7ª edição do Fórum do Milho, evento que debate o presente e o futuro da cadeia produtiva do grão no Brasil e exterior. Ainda em viagem pela região norte, o governador visitou a 15ª edição do Festival Nacional da Cuca com Linguiça, no município de Vitor Greff.